Vamos ver então o living desse projeto que é tão sonhado, tão esperado por mim, meu novo apartamento aqui em Balneário Camboriú, onde eu pude juntar várias ideias que eu tinha visto ao longo do último ano e propor nesse projeto de interiores e iluminação que a gente fez para mim mesmo, graças a Deus. É o seguinte, nesse living, vou ficar até com o celular na mão, porque se eu tiver esquecido de alguma referência de piso, alguma coisa que eu vou contar um pouquinho para vocês, além da iluminação, eu pego aqui. As inspirações iniciais para esse projeto eram um projeto limpo, minimalista, porque eu não queria um excesso de coisas, eu queria poucas e boas coisas. Por exemplo, eu não gosto muito de móvel inferior à TV, então eu queria que a TV ficasse solta, mais leve, limpa. A pintura, eu queria aquelas pinturas meio pinterestas, que é um branquinho meio sujo, assim, sabe, que a gente vê no Pinterest? E a gente conseguiu fazer isso, vou mostrar para vocês também. Então vamos começar aqui pelo hall. Aqui, ó, é entrada social, né? Então a gente fez essa caixinha. Tá dando uma emperradinha, tá? É vida real, tá? Porque eu tô já morando aqui. Então várias coisinhas já estão dando manutenção e eu vou falando para vocês o que tá funcionando bem e o que não tá funcionando. Ah, Valdir, aqui é tão baixo. É uma mistura de duas coisas. Eu sou bem alto, tenho quase 1,90 m e aqui ficou com 2,15 m, tá? Essa madeira aqui, que a gente usou aqui, da Guararapes, se não me engano chama Fog, tá? Adorei ela, adorei mesmo, porque ela é um branco sujo, combinou muito com a pintura da parede, combinou muito. E eu queria criar uma caixa de madeira, que eu sempre acho super bonito. Então aqui, gente, aqui era um lavabo. Dá uma olhada nessa foto aí, antes da reforma, tá vendo? Aqui era um lavabo. A pessoa entrava, a porta já quase batia na porta do lavabo. Eu queria remover esse lavabo, deu certo. A gente removeu esse lavabo daqui. E aqui, ó, me filme de longe. Aqui era uma parede, ó. Aqui era exatamente uma parede, ó. Então agora, olha a imagem. Essa era a visão que vocês tinham dessa sala aqui. Aqui era uma parede. Porque aonde eu tô aqui era um quarto de funcionários. Quarto de uma despensa, quarto de funcionários, enfim. Aí o que a gente fez? A gente quebrou isso aqui. O banheiro de funcionários acabou virando meu lavabo, que depois vai ter um outro vídeo aí no YouTube pra vocês, e a gente tirou ele daqui. Então eu descomprimi aquela coisa que tava feia, assim, sabe? Aquela... Enfim, a gente aumentou o espaço. Aí tá. Como aqui tem uma viga, ficou super baixa as vigas, a gente fez essa caixa de madeira, que eu não achei ela comprimida pelo fato dela ser clarinha. Ela não dá uma sensação. Dá, Rodolfo? Não dá, né? Você entra e você não tem essa sensação. Porque eu tenho que perguntar a opinião dos outros. Eu não sinto essa sensação de que ficou baixo. Porém, eu acho super baixo, tá? Depois eu vou até falar sobre pé direito pra vocês aqui. Aí, enfim, utilizei duas arandelas carbonites que foram desenhadas por mim em 2019 pra Aver. A carbonite, ela tem um sistema magnético super legal. Ela que prende as drusas dessa maneira. Isso aqui a gente chama de drusa. É um sistema magnético com uma fita de LED. A carbonite, o normal dela é com 90 centímetros. A gente produziu, falei com o dono da fábrica, pra gente produzir uma edição especial aqui pra casa, de 1,80 m. E ficou super legal. É a minha única iluminação do hall, tá? E aqui são painéis falsos, onde eu guardo uma porção de coisas. Já vou deixar aberto pra falar pra vocês. Vamos lá. Não gosto de móvel inferior à TV, então eu queria... Eu tive que passar uma tubulação grossa, um cano de 50 milímetros, daqui desse painel até a televisão, né? Enfim, por várias coisas, pra passar os cabos HDMI e tal, bababá. Tá, daí tá. Quando eu postei isso no Instagram, muita gente me perguntou, e eu tô aqui com as perguntas no Instagram também. Valdir, como é que você faz então pra trocar canal e tal? Quando é TV normal, eu só ligo. Vamos fazer aqui pra vocês, ó. Só ligo, a gente escondeu os controles pra não ficar aí pela casa. Vamos lá. Eu ligo a TV, on-off e tal, Netflix, que é o que eu mais vejo e tal. Eu não tenho TV a cabo, porque eu só vejo Netflix e Globoplay e tal, tá. Beleza. Daí tá. Quando eu quero aumentar o som, eu tenho a possibilidade do som da TV, ou eu tenho a possibilidade do som ambiente. Por exemplo, quero colocar no YouTube, ligo a TV, vou no YouTube, tranquilo. Se eu quero pôr no som ambiente, já funciona no som ambiente. Só que se eu quiser aumentar o som ambiente, eu tenho hoje que deixar a portinha aberta. Aí eu falei com o rapaz que fez essa automação pra mim, ele vai passar, essa semana que vem, ele vai passar um cabinho que eu descobri que custa R$100, é super barato, um cabinho por essa tubulação que foi deixada e vai colocar aqui embaixo da TV. Aí eu vou conseguir mirar o controle do receiver ali
e não vou precisar mais deixar aberto. Ah, Valdir, mas e o teu Play? Que eu tô vendo que você tem um PlayStation ali. Cara, eu deixo aberto, jogo, pego o sinal de boa, tá? Terminei, fecho. Pra mim, é que assim, ó, tudo é lifestyle, né? A minha maneira de viver, eu não gosto de muita coisa, sabe? Jogada, lugarzinho pra pôr, eu não gosto. Então, esse projeto tem que entender que eu sei que ele é uma especificação, ele foi feito pra mim, né? Então, eu já sei qual que é o meu... Se, por exemplo, se eu trabalhasse com interiores, eu teria que filtrar muito bem um cliente que tem o mesmo lifestyle que o meu. Eu, por exemplo, não gosto. Eu gosto de casa limpa em todos os sentidos, tipo assim, fácil de limpar, fácil de manutenção, né? É, enfim. Então, tá funcionando super pra mim. Isso é uma coisa que tá funcionando, não é migué, digamos assim. E esse problema do receiver a gente vai resolver com esse cabinho óptico. Tá, beleza. É, pintura, vamos falar um pouquinho da pintura, que isso também, depois a gente precisa falar no vídeo da sala de jantar e tal. Porque a pintura, eu queria aquele negócio meio Pinterest, que era um monte de referência que eu tinha americana, assim, umas coisas, mas é, que eu via que era uma pintura branca, mas era um branco sujo. Aí tá, ó, aqui dá pra ver até como ele fica sujo em alguns lugares, ó, olha só, ele é meio espatulado. Eu usei pra fazer isso aqui o fundo do cimento queimado. É um cimento queimado, só que é ele sem pigmento algum, né? Aí espatulou, primeiro pintou o apartamento inteiro, porque olha só, olha como é que era a cor do apartamento, era laranja, tá vendo? Daí a gente pintou, emassou, fez tudo o processo e veio depois com esse trabalhado. E aí não, eu não quis deixar brilhoso nem nada, só foi passado ele, não foi passado, tem um, não é um verniz, mas em cima do cimento queimado você passa aquele, enfim, tem um nome, agora esqueci, vocês vão saber. É, que fica mais brilhoso, né? Tipo um efeito mais marmorizado, assim, marmorato. Eu não quis passar. Aí ficou meio fosco. Vocês estão vendo aí a tinta de perto. É, ficou bem, assim, aconchegante, assim. Gostei. Uma coisa que me incomoda no branco-branco. Você bate, você suja, fica... Meu escritório é branco-branco. Nunca mais eu pinto de branco-branco. Porque nem o branco nem o preto são bons, sabe? Então, assim, eu gostei, porque suja e tal. E fica um sujinho, porque já é meio que a parede, tá? É, falando inclusive sobre interruptor, aqui eu usei a linha Orion da Schneider. É, se preocupem com interruptor, aqui tinha interruptor de bronze, tem gente que não se preocupa com interruptor, eu fico, meu, de cara. É, e umas coisas legais, né? Eu comprei tipo assim, ó, adicional de USB, já coloquei aqui, ó. Que daí, tipo, a pessoa quer carregar um telefone e tal, ela já coloca o USB aqui, ó, já é próximo do sofá, sabe? Tem todos esses dispositivos na linha Orion. Beleza. É, vamos falar agora sobre a iluminação. Esse gesso que vocês estão vendo, vou colocar as fotos aí de dois ângulos do antes. Vocês estão vendo que o antes eu já tinha esse gesso? Exatamente esse gesso. Minha mãe já teve um apartamento nesse prédio, que ele é bem antigo. Tá vendo aqui onde eu tô mostrando? Tem uma viga. Dessa altura, o gesso passa colado nessa viga. Quando eu olhei o projeto, eu falei, cara, se eu tirar esse gesso, vai ficar aquela viga ali no meio. Porque eu queria que tivesse um plano só, né? Eu falei, tá, não vou tirar. Vou reutilizar o gesso. Foi o que eu fiz. O gesso, então, mantive, não gastei. O meio que vocês estão vendo não é gesso, não tem forro nenhum, é laje. Tá vendo? Valdir, como é que você colocou as luminárias? Já vamos falar disso. A única parte, quero mostrar aqui pra vocês, que foi aplicada, que foi cortado o gesso, foi isso aqui, ó. Repara, ó, eu cortei. Olha a foto do antes. Eu cortei esse pedaço. Por quê? Por causa do ar-condicionado. Mas, Valdir, como é que você colocou a máquina do ar-condicionado na viga? Não foi colocado a máquina na viga. Aqui tem uma viga, mas isso aqui, ó, é falso. Isso é drywall. O que acontece? Eu queria que o ar-condicionado ficasse aqui. Por quê? Eu não queria que ficasse aqui e nem queria que ficasse aqui, ó. Não queria que ficasse aqui, ó. Nessa parede. Porque ia ficar feio, ia tirar o minimalismo. E outra, ele não ia prestar pra mim, porque lá é a janela. Eu queria que o ar entrasse de lado pra dentro, tá? E aí o ar eu queria que fosse ali. Então a única alternativa que a gente encontrou, eu e o engenheiro, foi de preencher o pilar que já existia, de gesso acartonado, aqui. Aqui, ó. E vim com a tubulação do chão, porque aqui a gente trocou o piso. Então eu vim com a tubulação do ar pelo piso e fiz essa viga, engrossei a viga, acho que foi 10 centímetros, 8 centímetros, e aí coloquei o ar-condicionado aqui. Super funcionou, nem trincou, tá? Nas emendas, nem nada. Então é uma coisa que eu posso continuar usando em projetos também. É, vamos falar sobre iluminação.
Então o gesso, eu aproveitei para colocar uma fita de LED de 15 watts, 2.000 lumens. Essa é uma iluminação diurna. Por quê? Porque durante o dia eu tenho muita claridade natural. Muita. Daqui e lá da cozinha, que é tudo aberto. Então, para eu compensar esse excesso de luz que vem de fora, eu tenho que ter muita luz aqui. Então, eu coloquei essa fita de LED, que tá a referência aí para vocês. Amarelinha e tal. No meu dia a dia, eu até uso. Mas à noite eu não uso. À noite eu uso uma outra luz mais cálida, mais gostosinha, tá? Aí, funciona assim, ó. Tem um interruptor que acende elas, né? E acende lá o hall, tá vendo? Ó, ó lá, o hall, ó. Vou até fechar isso aqui agora. Ah, esse painel foi feito com feixe-toque. Ah, eu fiz com uma marcenaria, tá, gente? Eu não fiz com nenhuma empresa grande. Fiz com uma marcenaria que eu conhecia que tinha preço bom. Aí tá. Aí tem lá a do hall, tá vendo? Ó. A do hall eu uso bastante à noite até. E aí, à noite, eu deixo só isso aqui. Daqui a pouco vai escurecer. A gente vai gravar um take pra vocês que vai rolar aí agora. Viram? É essa iluminação que eu uso à noite. Esse perfil, ele é um perfil que é o seguinte. Ele é de sobrepor. Ele é um perfil de sobrepor. Pendurado. Que eu criei para a Usina Design. O spot chama spot corneta. Tá? A gente criou. A Usina Design está colocando em linha já. É o seguinte. Ele é pendurado a 20 centímetros do teto. Vamos subir aqui? Vou subir no sofá e mostrar para vocês. Exatamente nivelado com o gesso. Como o meu apartamento aqui é muito branco, eu queria trazer o preto da cozinha. Deixa eu deixar... O preto da cozinha eu queria puxar para a sala, pelo menos um pouquinho. Senão ia ficar só televisor preto. Aí eu peguei, pedi a barra preta e os spots brancos, para o spot não ficar marcado. Então eu trouxe um pouquinho do preto, tá? Esse spot é muito pequenininho. Filma perto da minha mão para você ver. Olha o tamanho. Super pequeno, tamanho de um dedo aqui, ó, tá? E ele é um spot que ele já vem completo com LED, ele é 12 volts, enfim. Para eu energizar ele, eu tenho que prever um ponto 12 volts. Então olha lá, aqui ó, ali ó, aqui ó, esse cabo que tá ali ó, que ele é um cabo PP, ele foi rasgado a laje, eu rasguei a laje e coloquei ele ali. O cabo PP, ele é igual plachumbo, ele é normatizado para você rasgar, tá? Então eu vim com o eletricista, marquei o ponto, depois do luminotécnico, o engenheiro fez o elétrico, eu marquei o pontinho e deixei o ponto exatamente ali onde eu queria, que eu já sabia que ia vir as luminárias. Um ponto tá aqui, outro ponto tá aqui. Dessa maneira, gente. Esse circuito, ele chega lá no meu painel, que tem as fontes ali, ó. As fontes. Inclusive, a fonte daquele spot ali, ó, é essa fonte aqui, ó, tá vendo? Essa pequenininha. Pode, você podia tirar todas aquelas pequenininhas e colocar uma só para alimentar eles? Poderia, mas eu teria que pegar a mesma especificação da fonte. Estão entendendo? Então tá. É assim, gente. Então aqui eu preparei um circuito para fita de LED tudo junto, uma luz mais diurna. E à noite eu tenho, ó, ó lá, ó, aqui, esse aqui, ó, Rodolfo, ó, atrás de ti, ó. Esse circuito aqui, ó. Ó, esse circuito aqui. E eu tenho um outro ali, ó. Ó lá, ó, o outro ali, ó. Do lado da TV. Meu Deus, Valdir, você fez um puta de um quadrado desse de 3 metros por 3 metros para usar um spot? Sim, para usar um spot. Por quê? Olhando a planta de cima, olha a planta de cima do living. Eu já tinha a luz do bar. Essa é a luz que eu uso à noite. A luz do bar, eu acendo ela, é muito gostosa, salona tensionada. E aí, eu queria só um pontinho de luz ali para dar um apoio na minha visão. E aí, essa música eu uso à noite, pra ver TV, enfim, pra receber as pessoas. Super gostosa, agradável. E isso aqui, gente, é decorativo. É um técnico decorativo. Não é uma coisa pra iluminar. Iluminar eu tenho a fita. Ah, Valdir, mas eu não quero isso aqui. Então deixa só a fita, entendeu? Vai depender do teu gosto, do teu projeto. Eu queria trazer um preto pra cá. Vamos falar do bar, então. O bar, esse aparador eu fiz, né? Criei ele, desenvolvi com serralheiro, com metacrilato preto, enfim. Olha só de bonito para expor as bebidas, porque a gente não apoia nada nele. Super levinho, inclusive. E aqui eu coloquei a lona. A lona é da Lumiframe. Vem cá, olha só como é que a gente fez. Ó, tenho três fitas de LED coladas somente embaixo. Por isso que deu esse efeito de ascensão.
A fita tá aí especificado para vocês, é a mesma que eu usei ali no teto. E para quem tem dúvidas da lona, ó, no dia, ó, a lona tensionada, ela funciona da seguinte maneira, ela é tipo um tecido, tipo um canvas, que ela vem com uma borrachinha, ó, olha aqui, ó. Ela vem com uma borrachinha de silicone presa na beiradinha dela. Você fixa o perfil de alumínio, esse lançamento da LumiFrame, ele é bem fininho, ó. Tá vendo que fininho? Bem fininho, ó. Esse perfil aqui que você fixa normalmente no teto, gente. Aí você vem encaixando o silicone, você só passa a mão assim, ó. O silicone entra dentro. É muito simples, né, Rodolfo? Olha como é simples, cara. Eu queria uma parede, tá vendo? Que acendesse a luz. E aqui daí eu usei só embaixo. Então a gente usou três fitas embaixo e deu esse efeito. Você olha em cima, não tem... Ficou legal, bacana, né? Em cima não tem luz e embaixo tem bastante. Se eu quisesse... Agora no escritório eu tô até fazendo isso com âmbar. Bem fogo, assim, sabe? Bem quente. E ficou legal, porque daí a bebida recebeu essas luzes por trás de baixo. Como que você fez aqui, Valdir? O que, que eu preciso da lona e tal, blá, blá, blá. A lona, você precisa de usar a fita de LED 12 volts, então você precisa de prever um lugar para alojar a fonte. Eu não tive esse problema, ó. Vocês vão ver que eu tenho um grande armário aqui, ó. Que esse armário, metade ele serve... Metade não. 50 centímetros dele, 40, sei lá, serve para minha despensa. Eu vou falar isso no vídeo cozinha e lavanderia, veja. E daí só a pontinha serve para lona. Então ficou 8 centímetros aqui dentro para lona, mais do que o suficiente para mim. O perfil de alumínio que eu usei tem 3 centímetros, tá? Vamos ver... Tá, o piso. Vamos falar um pouquinho do piso? O piso é o... Vamos lá, deixa eu pegar aqui. É a linha Urban Cortulum da Duraflor. Eu utilizei ele em chevron, é um vinílico, tá? Instalei ele todinho em chevron, assim, vou até acender a luz aí pra vocês verem melhor. E gostei muito do resultado, inclusive lá na sacada, que era um tijolinho, olha a foto da sacada antes. Tá vendo ali, ó, que tinha um tijolinho feio pra dedéu? A gente colocou, subiu com o vinílico sobre o tijolinho, sabe? Então deu uma... Só que lá não é chevron. Lá a gente subiu com as ripas retas, porque não ia dar pra subir em chevron, a gente subiu com as linhas retas. Tô super satisfeito com a limpeza dele. Super satisfeito. Vou começar a usar só isso daí nos projetos, quando eu for fazer pra mim, pra alguém e tal. Porque, cara, manutenção zero. Limpeza maravilhosa. Sério, muito, muito, muito bom. Bom mesmo. E usei 220 metros aqui no apartamento. Tem em alguns lugares só que não tem. A cozinha não tem, por exemplo. Daí a gente fez emenda seca, assim, ó. Mas eu mostro no projeto depois da cozinha aqui, ó. A emenda ficou, ó. A emenda ficou seca, assim. Tá vendo, ó? Emendinha seca mesmo. Super legal. Daí na cozinha é um piso mais cimentício, assim. Então tá, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que tenham gostado da dica de iluminação aí. E comenta aí pra ver se vocês estão gostando desse novo formato. Quem sabe vocês me inspiram a que eu faça uns outros projetos aí pra mostrar tudo pra vocês. E só pra te lembrar uma coisa, o curso de luz tá com... É a maior escola de iluminação do Brasil e ele tá com lista de espera para nossa próxima turma. Então não esquece de entrar em www.cursodeluz.com.br, se pré-inscrever para você, quem sabe, se tornar numa próxima turma meu aluno desse curso, que vai te ajudar a projetar lighting design do básico ao avançado e melhorar os seus projetos e cobrar muito mais por isso. Tchau!